Fala, meus amores! Como é que vocês estão, criaturas? Hoje no vídeo, fundos imobiliários com preço de banana. Estão baratos, estão descontados, são fundos bons, tá certo? Mas antes, você tem que entender o que tá acontecendo no cenário. Não adianta ir lá, Carol, tá barato o preço de banana. Criatura, entenda o que tá acontecendo. O que, que aconteceu, pessoal? A o IFIX está indo mal. Vou vender os fundos imobiliários. Sempre tem alguém que fala assim, Renan, ah, acabou os fundos imobiliários. Eu avisei, turma. Para com isso, viu, criatura? Cuidado pra você não ficar caindo em boato. Não é fato isso. Então, gente, cuidado. Eu invisto em fundo imobiliário. 20% da minha carteira é em fundo imobiliário. Não vai acabar. Tá certo? Tá passando momentos que são oscilações da Bolsa. Quem esteve? Carol, a taxa Selic, a taxa básica de juros. É a taxa que eu pego empréstimo, o Renan pega empréstimo, as empresas pegam empréstimo. O que aconteceu? Subiu. A expectativa que queriam era que caísse, né? O Lula queria muito que caísse, só que... Campos Neto falou, gente, tem que dar uma equilibrada. E tem, tá, pessoal? Porque não adianta baixar com força lá na canetada a taxa Selic, que a inflação vem depois com muita força. A gente viu isso no governo da Dilma, não deu certo, tá bom? Então a taxa Selic subiu um pouco. E aí, a expectativa que era de 9 já não, não é mais para o final do ano ser 9. O que, que acontece? Taxa Selic sobe, financiamentos ficam mais caros, construção diminui, as empresas passam por momentos mais difíceis. Tem fundos de papel em que as empresas têm dívidas, as dívidas estão mais caras e tudo isso pode acontecer. Aí a gente vê os fundos fazendo o quê? Caírem. Os fundos bons, inclusive, baratos, descontados, que é isso que eu vou falar durante o vídeo. Então, pessoal, a gente vê os fundos de tijolo dando uma caída, né? Relembrando, a taxa Selic expectativa de manter alta favorece os fundos de papel? Favorece. Os que são, né, eles são atrelados à CDI, que é uma taxa que anda junto ali com a Selic praticamente e inflação. Então, se favorece. Mas aí os tijolos acabaram passando essa desvalorização, né? Agora, vamos falar o primeiro fundo. Esse fundo, ele é Redondaço, É uma das maiores posições da minha carteira. É o XPML11. É um fundo focado em shopping, shoppings bons, bem diversificado, shopping bom, loja cara. É um fundo que faz uma ótima gestão. Fundo que tem bastante shopping, capitais. Pessoal, é um baita fundo. A verdade seja essa, então eu não ganho nada, viu? Para falar do fundo, não é que eu tô aqui falando, não. Ele é bom, tá? Vamos dar uma olhada aqui nas notícias na tela. xpml 11 conclui venda milionária de shopping e explica motivos da operação, tá? Então fez aquela venda milionária ali do shopping cerrado, e depois vamos dar uma olhada nos nos indicadores. Olha o quarenta ali: 107,43 na data de hoje, gente, já chegou a 160. Dividendio de ó, entregue nos últimos 12 meses, 10,08%. PVP abaixo de 1, descontado, 0,98% hoje com 10% de desconto. Liquidez diária, 12,60 milhões. É muita gente que tem, tem essa, esse cotas desse fundo, tem liquidez. Variação subindo 6,68%. A gente vê aqui algumas informações, Olha lá. Vacância, 4,80%, super aceitável. Tem um valor patrimonial de 6,62 bilhões, é muita grana no jogo. Pagou o último rendimento de 0,92%. E tem uma taxa de administração muito aceitável, 0,55% ao ano. Lembrando só investe em tijolo, tá certo? Só em shopping. A gente vê aqui os dividendos, olha lá. Paga aqui dividendos, remunera os cotistas. O médio em cinco anos, 7,73%. Sofreu muito aqui na pandemia, né, gente? Infelizmente, olha lá. Essa queda. Reflete muito no médio de 5 anos. E aí, eu trouxe para vocês um simulador magic number. Que vocês me perguntam. Olha lá, para gerar o efeito bola de neve, eu trouxe para vocês, exclusivo. Você precisaria de 116 cotas ou aproximadamente R$ reais investidos para ter um rendimento mensal de 107,43, que é o valor atual da cota. A gente está deixando aí na tela o simulador magic number. Que vocês me perguntam bastante vem os imóveis, turma. Lá. Ixi, tem muito imóvel. Fecha o Catarina, Santana Park, Bela Vista Shopping, Shopping Natal, Shopping Cidade aqui em São Paulo, Shopping Plaza. So Meu, tem muito shopping, shopping Ponta Negra em Amazonas, estação BH, tem muito shopping. Volta pra cá. para mim, para mim, Carol, na minha visão, o melhor fundo imobiliário de shopping. Eu tenho carteira? Tenho. Tô comprando? Sim. Vou comprar. Por quê? Porque tá descontado. Baita fundo, pô. Tava acima de um PVP desse fundo. É um negócio bom. É a Ferrari do, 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 dos fundos imobiliários. Eu tô pagando o preço do. Estava 160 antes, né? O preço do, da Ferrari caiu pro. Também não é assim, também. É. Ferrari caiu pro gol, não. Também não. Pera lá, né? E aí. E aí, a gente vai falar um próximo fundo, pessoal, que também é de shopping. Deu uma caída. Nossa, o pessoal ficou desesperado. É o Visque 11, pessoal. Olha lá, notícia: Vise 11 anuncia menor dividendo em 19 meses. Veja o valor, né? Aqui na matéria completinha. Aí nós vamos ver os indicadores. Olha lá, o visc 11 dá 20, faz uma boa gestão. Cotação hoje 108,70 Pagou dividendo de 10,42% médio. PVP alô 0,86, quase 15% de desconto. Liquidez diária 4,93 milhões e variando, está para cima, 0,82%. A gente vê algumas informações. É um fundo do tipo tijolo, investe somente em shoppings. A vacância é aceitável, super aceitável, 6,10%. Tem uma taxa de 1,35% ao ano e pagou o último rendimento de 0,80%. A gente vê aqui o VIS, que olha lá. Remunera os cotistas, como eu falei, sofreu ali na pandemia. Infelizmente, né, com tudo que a gente passou, mas nos cinco anos ele remunerou ali 7,92%, o no médio, nos últimos uh, cinco anos. Tá aí na tela, a gente vai deixar o magic number. Olá, lá, você precisaria de 135 cotas ou aproximadamente R$ 14.674,00 investido nesse ativo, para você ter um rendimento mensal de R$ 108,70. Olha isso! Olha o tanto de imóvel que tem esse shopping, olha lá, né? Colorido, você tem São Paulo 6, Rio de Janeiro 7, você vê aqui em todas as capitais, olha como que é colorido, né? Tem muito shopping, em várias capitais. A gente vê aqui, ó, Shopping Guatemi, que é uma bandeira caríssima no Ceará, Shopping Pátio Belém, Minas Shopping, Center Shopping Rio, Shopping Granja Viana, tem bastante shopping, volta para cá. O Vis, que foi um dos fundos que mais caiu, tá, turma? Mas vai cair muito meus dividendos. Calma, às vezes é um momento do fundo, que ele está ali se recuperando, ele está ali vendo estratégias, ele está se ajustando, mas é um bom fundo. Não tem por que vender, os indicadores dele não estão ruins, pelo contrário. Tem gente que fala, ah, vou vender porque está passando um momento, mas perdeu o fundamento. O fundo está em risco, teve algum problema muito sério? Então não faz sentido, tá bom? Para mim, Visk11 também, bom fundo e está barato. E aí vem um queridinho da Carol Dias aqui também, não é recomendação de compra, ok? Tem que estudar, que é o PVBI 11. Baita fundo de laje, gente. Ó, as lajes, filé mignon. Caiu, é um... Ah, Carol, mas eu não sei, eu tenho medo de fundo de laje, porque o fundo de laje não vai se recuperar em um mês. Não vai, tá, toma. A verdade é, para quem tem estômago, para quem gosta, acredita nas lajes, pra longo prazo, eu acredito na recuperação de vários fundos de laje. Então, por isso eu tô olhando, principalmente o PVBI. Para mim, o melhor fundo de lajes corporativas que a gente tem. Vamos dar uma olhada? Olha lá, a cotação hoje está na tela: 84,24%, dividendo de entrega 9,38% nos últimos 12 meses. PVP 0,80%, 20% de desconto. Liquidez diária 5,29 milhões, tem bastante negociação por dia. E variou para baixo, caiu 21,34%. A gente vê o segmento lajes, por isso sofrendo mais. A vacância está em 15,90%, quanto que está vago. Para mim, Carol, é aceitável, já volto nisso. Taxa de administração, 1% ao ano. E último rendimento, 0,55%. Dividendo, olha a barra azul, né? A gente vê que paga os cotistas, é recorrente. E o médio em cinco anos, 5,96%. Os imóveis, como eu falei, são sete ativos em São Paulo. Olha lá, a gente vê Parque Tower em São Paulo, Vila Olímpia Corporate, que é aqui também, Union Faria Lima, Vera Cruz, a gente vê Cidade Jardim, quer dizer, são boas lajes, tá, gente? Uh, são sete, volta pra cá, são sete imóveis que são triple A, ou seja, são imóveis muito bons, tá, gente? Triple A são os melhores. E localizado no metro quadrado, que a gente fala que é mais valorizado do Brasil, tá bom, turma? É um metro quadrado... Caro, é um metro quadrado absurdamente caro. Como ele foi fundado em 2020, né? A gente não tem tanto histórico antes da pandemia, mas ele conseguiu sim se manter na, na pandemia, tá conseguindo é, se manter ali positivamente após essa crise que a gente teve, né, que a gente está recuperando, e abriu novos modelos de trabalho também que fazem com que as lajes tenham mais dificuldade de ter curto prazo ou médio prazo de recuperação. Qual é? Home office. Teve muita gente que ficou em home office por um bom tempo. Então as lajes ficaram o quê? Mais vazias. Só que já está voltando. Não está mais tendo... Hoje tem um modelo muito híbrido das empresas, tá bom? Então as lajes demoraram a se recuperar, mas elas vão se recuperar. Fato é. ainda mais laje boa e cara, tá bom, gente? Em bons... Uh, lugares muito bons e muito estratégicos. Volta para cá. Turma, tem outros fundos. Se você quiser, eu trago aqui fundos de tijolo. Tem fundo, bastante fundo de tijolo descontado. Carol, não tenho coragem. fundo está com 15% de vacância. Pessoal, então avalie. Faz sentido eu ter esse fundo? Para mim, Carol, faz. Tá bom? Mas, se você acha, se você crê, você quer um fundo que se recupere mais rápido, ah, Carol, não quero esperar tanto para longo prazo tão longo, talvez Laje seja um para você olhar com mais cuidado. Shopping, XPML11 é um fundo muito bom. PVBI, muito bom. Só que visão de longo prazo. Fundo imobiliário é renda passiva, turma. É dinheiro que cai no teu bolso, isento de IR, aluguel. Cuidado para você não ficar. Vira para lá, vende. Volta pra cá, compra. Vende. Por quê? Porque tem gente que faz isso e acaba errando muito e erra feio. Tá bom, gente? Então, eu sempre falo e sempre vou falar. Um beijo de luz. Vou, Brasil. Quem investe, o futuro agradece. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo.